Foi em 2011 que um dos livros mais nerds de todos os tempos foi lançado, galera. Estamos falando de jogador número 1, de Ernest Klein. Baita de uma ficção científica recheada de conteúdo nerd, que foi publicada em mais de 50 países, ganhou elogios do New York Times, Washington Post, de críticos do mundo todo e virou um filmaço com Steven Spielberg. E agora está sendo relançado no Brasil. Pela editora intrínseca, junto da sequência, jogador número 2, que saiu em 2020, bastante recente aí. E nós vamos aproveitar para comentar, porque, Danielzinho, sinceramente, eu acho que jogador número 1, um, o filme do Steven Spielberg, que é escrito inclusive pelo Ernest Klein, pelo próprio autor do livro, em parceria com outro roteirista, eu acho que é. O de volta pro futuro dos tempos de hoje, Danielzinho. Sinceramente. Sem sombra de dúvida. É o Spielberg sendo mais assim. Pop, né, cara? Voltando ali às origens dele e tal. É um filmaço, cara, divertidíssimo. Eu revi agora para gravar e ele continua. Ficou melhor ainda do que quando eu vi, Drago. Acho que é porque hoje em dia tem mais referências ali para pegar, para sacar, sabe? E olha, eu arrisco dizer que tanto o livro quanto o filme, eles são absolutamente perfeitos pro público aqui do canal. Eles são perfeitos pra gente e tem certeza que vai agradar em cheio o público do canal. Se você nunca ouviu nem falar de jogador número 1, o que é meio impossível, né? Porque o filme foi um baita de um sucesso. Foi um barulho assim estrondoso. O Eu livro, que... antes disso, fez um sucesso estrondoso. Sucesso, também, Tremendo, tremendo. Chamou a de todo mundo. Então, estes dois lançamentos da Intrínseca é a oportunidade perfeita para vocês conhecerem esse universo criado pelo imaginativo Ernest Klein. Que é um nerd de carteirinha, assim, né, Drago? Ele é um cara que poderia ser nosso amigo, tranquilamente. <laughs> Ele gosta de tudo que a gente gosta A bem... gente poderia ser amigo dele, Doribor. É corrida aí. É verdade, é verdade. <laughs> E ele escreve muitíssimo bem, ele é muito criativo, é muito legal. E olha só, o livro da intrínseca ficou Oi. muito bonito, cara. Ficou muito bonito. Mesmo, cara. E Sim. é legal eles lançarem exatamente ao mesmo tempo do volume 2, né? Porque o volume 2 é super recente, acabou de sair lá fora, saiu, foi lançado nos Estados Unidos ano passado, né? E era inédito no Brasil, né? O jogador número 1 um está sendo republicado, aproveitando a chegada do jogador número 2 e formando uma coleção no mesmo padrãozinho, né? Olha as capas como são bonitas, cara. Gostei do projeto gráfico pra caramba, inclusive da lombada. Olha como fica legal na, na prateleira e olha só o corte trilateral que eles fizeram, né? Vermelho pro volume 1 e azul pro volume 2. Tá sensacional, cara. A diagramação interna ótima. O projeto gráfico é incrível, Drago. É muito bonito. Eu adorei tudo, até esse design mais minimalista pra capa, só com um personagenzinho aqui, ó, de videogame antigo. Parece tentando... o Pitfall, né? Bonitinho, né, cara? Tentando pegar a chave aqui em cima, esses dois elementos em alto relevo também. Essa é a chave do Adventure, do Atari, cara. Que inclusive Exato. tá no filme, tá no livro. Olha que legal. E em alto relevo, ficou legal demais. Em alto relevo, o labirinto aqui na lombada também, em alto relevo. Então ficou assim, um livro muito bonito, feito à perfeição mesmo. O o jogador número 1, um, ele tem tradução do Gil Alonso, 432 páginas e preço de capa de R$ 69,90. Por sua vez, o jogador número 2, ele foi traduzido pela Flora Pinheiro e pelo Gil Alonso também, tem 416 páginas e o mesmo preço de capa, R$ 69,90. Ambos chegando no capricho, então, agora, pela editora intrínseca, que oferece também este vídeo aqui para vocês. Nós vamos deixar os links dos livros na descrição, e vocês, tenho certeza absoluta, vou ficar com vontade de inteira pra tirar de vocês, depois que acompanharem o bate-papo aqui entre eu e o Danielzinho, porque a gente mergulhou no mundo do Ernest Cline, e estamos com vontade de papear, porque é sensacional. O ô, ô, Daniel, eu acredito... Que o Ernest Klein seja, o, com esse livro, o principal responsável pela mania que tomou a cultura pop de assalto é, das referências. Das referências a nerds antigas, dos anos 80, dos anos 90, coisa que a gente viu, por exemplo, no Stranger Things sendo bastante feito também, é, Guardiões da Galáxia com as referências musicais. É, ele foi um dos, um dos primeiros a, a, a desencadear essa mania aí, né? Porque o, que, o, que, o, o, o segredo do sucesso do jogador número 1 um é não apenas, claro, ser uma baita ficção científica, como também ser uma, uma imaginação de um mundo distópico muito criativa e que também dialoga com a nossa realidade. Não é difícil a gente enxergar que nós estamos caminhando para o que vemos aqui no, no livro, né? O que o mundo se tornou e, e também pela quantidade absurda de referências de cultura pop que ele coloca, cara, é, é, é um gosto a mais. Quem viveu essa época, quem viveu e tem os gostos semelhantes e conhece as coisas que o Ernest Cline ama, ama ainda mais o livro, tá ligado? Sem dúvida nenhuma. Uma coisa que eu adoro é que ele não fica refém das referências. A referência, os anos 80, ele faz parte da estrutura do livro mesmo, né, cara? Tudo, tudo na, na história, elas são necessárias para condução da história. Diferente de muitos exemplares aí que a gente vê em quadrinhos, série de TV, em filme, que às vezes coloca a referência só para tentar fisgar, mesmo. Audiência ali, sabe? Pra falar, ai que legal, eu peguei aquele easter egg assim, sabe? Acontece muito isso. É um, é um mal que assola a cultura pop hoje em dia. Jogador número um trabalha isso brilhantemente, cara. Brilhantemente, mano. Aí os outros vêm. Ai, ah, o Ernest Cline tá fazendo sucesso com o jogador número um. Aí, ó, ele usou referência. Bota a referência então, aí que a galera quer. Só que esquece de todas as outras qualidades da obra, né? Que também fizeram dela um sucesso. Comensurável, né? Com um monte de fãs Depois do filme do Spielberg, Danielzinho, de 2018 A obra ganhou ainda mais Ainda mais fãs E agora, pro jogador número 2 é, Nos agradecimentos do livro O Ernest Klein é, Agradece o próprio Spielberg, cara que ele diz aqui, ó. Sou especialmente grato ao Steven Spielberg por me dar seu feedback sobre esta história e pelo seu apoio enquanto eu a escrevia. Então você vê só: o Spielberg ficou tão amigo do cara que ajudou, deu seus pitacos aqui na construção do jogador número 2, né, cara? Cara, o Spielberg ele pirou quando ele leu o jogador número 1, um, pirou muito assim. E ele diz o seguinte: Isso eu peguei de entrevistas aí no YouTube e tal, para o canal da Warner que ele deu na época do lançamento. Que ele falou assim: ó, quando eu li o jogador número 1, um, foi o mais incrível vislumbre do futuro. E do passado ao mesmo tempo. Ernest Klein é um visionário. Ele viu o futuro antes que nós pudéssemos imaginar. Fiquei completamente maravilhado por aquilo. Foi uma ideia conceitual muito louca, mas uma ideia não muito distante da realidade futura. Tanto é que ele se apaixonou pelo livro e convidou Ernest Klein para ser um dos roteiristas do filme, né, cara? Exatamente, O, mano. o Klein ele já tinha certa experiência ali com o cinema, ele tinha escrito também Fanboys, né, Drago? Filme de 2009, né? Nossa, Fanboys é maravilhoso, Danielzinho, você não assistiu, você tem que assistir. O, o Fanboys é o um estopim da carreira do Ernest Klein, na verdade. Eu nunca vi, e aí você comentando aqui comigo me deu uma vontade de assistir. Eu vou assistir esse filme hoje, Sai dessa gravação, eu vou assistir Fanboys. A galera toda tem que ver, cara. Ele escreveu em 2009, ele fez o roteiro do filme, né? E ele diz em entrevistas que ele não pensava que ia ser um sucesso tão grande o Fanboys. E de fato, quem vê o filme ama. Não tem jeito, ele é muito legal. Conta a história de quatro nerds que tem que atravessar os Estados Unidos e chegar no rancho Skywalker do George Lucas para assistir a Ameaça Fantasma antes do lançamento, porque por Porque um desses quatro nerds está com câncer terminal, Danielzinho, Eita. e vai falecer antes, ele sabe que ele vai morrer antes da estreia do filme. Pô, então, então filme ele é um é filme triste. Não, é, então, é triste, porque ele é muito apaixonado por Star Wars e ele vai morrer antes de conseguir assistir o filme. E aí ele viaja com os amigos para conseguir ver em exclusividade lá com o Jorge Lucas e tal. Então tem uma premissa muito triste, mas o filme é uma comédia. E ele é divertidíssimo, cara. Então, assim, é, é impressionante o que o Ernest Klein conseguiu fazer com esse roteiro, né? Tendo uma história triste como base, contar uma aventura, uma jornada tão divertida, muito foda o filme, cara. E aí fez sucesso, ele não esperava. E foi isso que deu a, a, a coragem, né? O encorajou a criar mais coisas dentro do, de, un, de um universo nerd, né? E aí foi onde ele criou o jogador número 1 um e escreveu, né? Poxa, e foi que o primeiro carreira, livro né, dele. Cara? Que carreira sensacional. Pois é, o primeiro livro dele, Dragon. O primeiro mano. livro você recebe uma ligação do Spielberg <laughs> falando que ele gostou <laughs> e quer filmar aquele bagulho. Sendo que aqui em Jogador número 1 um, tem uma penca de referência ao Spielberg. Ah, que sem dúvida Spielberg, nenhuma cara. é um dos pilares aí da cultura pop dos últimos 40 anos né bicho imagina a pressão pro Ernest Klein tem uma frase muito legal dele depois né na época do lançamento do filme que ele fala o seguinte o filme final parece um dos que eu amava tanto na década de 80 como de volta para o futuro ET e Jurassic Park é o tipo de história que te leva em uma jornada é bicho, ele... Ele falou que foi uma realização de um sonho mesmo Mas quando claro, Spielberg né? procurou para adaptar. O Spielberg... Velho, olha isso, Danielzinho. O Spielberg o procurou para adaptar, mano. <laughs> Você tá louco, O Drago, o Drago imagina só ele sua... que, que saiu por aí com o produtor, com a gente, oferecendo o filme de Porta em Porta Velho... É tipo se o George Miller te liga e fala Bruno Zaga, eu li Ogiva, adorei muito, queria adaptar para cinema. É, você me ajuda? <laughs> eu não consigo ajudar porque eu tenho infarto na hora, <laughs> O Spielberg, ele, ele fala depois, quer ver? Como complementa aquelas outras frases que você leu do Spielberg, ele diz assim, né? De repente, eu me deparei com o futuro que Ernest Cline criou e não era tão distante daquilo que eu achei que poderia acontecer um dia. E aí eu decidi ser muito cuidadoso e ter o Ernie me ajudando durante todo o percurso a encontrar a narrativa do filme dentro da densa floresta da imaginação profunda dele mesmo, do Ernie. Olha que foda, cara. Ele não só decidiu fazer um filme, como convidou o um cara pra ser parceiro e ficar participando de todo o processo. E nós nem entramos na história ainda, né? Porque muitos já conhecem a história, né? E essa parte dos bastidores é muito legal de contar, né? Por exemplo, contar que o Ernest Cline tem o um Delorean, um daddy Boy. Pô, <laughs> exato. Ele é o nerd que deu certo. Lembra que recentemente a gente conversou sobre o. Os Guilherme nerds Del que deram Turo? certo, que a gente é, falou o... que é o Guilherme Del Toro e o Kevin Smith. Exato. O Ernest Cline também, né, cara? Também Porque... é um desses. Mano. Porque você imagina que realização profissional sem igual cara imagina o cara era um maluco por videogame por cultura pop tem ele um coleciona Deloria na casa dele coleciona videogame antigo né cara? exatamente coleciona videogame antigo cara Aí, de repente está realizando esses sonhos ma malucos cara que, que são inspiradores pra gente né nós como co produtores de conteúdo pô a gente aspira posições assim né Tá entremeado a, a cultura que a gente tanto gosta. Fazer parte disso e não ser só um, um espectador, né? É sensacional, pois é. cara. Muito bom, mano. E ele o que, que ele fez? Ele, ele fez o, o livro sem grandes pretensões, né? A não ser escrever algo que é, homenageasse, que fosse uma grande homenagem a tudo que fez a infância dele feliz. né? A, ao, que ao que fez dele a pessoa que ele é. E ele foi muito bem sucedido nisso, sabe? Eu acho fantástico quando um autor consegue se destacar dessa maneira, sabe? O primeiro livro dele, mano, simplesmente por ter sido feito com muita paixão e com muita dedicação, virou o que virou. Ele botou coração, né, cara? Você percebe em cada página, assim, cada linha que ele botou todo o coração dele, tudo que ele gostava numa história super coesa e super bem feita. Nada adiantaria essa paixão, esse monte de referência se ele não fosse um escritor bom, né? Ele só jogasse lá e escrevesse um monte de baboseira. Mas ele escreve muito bem. Infelizmente, ele tem toda essa bagagem e é um bom escritor, né? E aí quando soma isso ao coração, ao tesão de fazer o, o livro da vida dele, pô, gerou esse best-seller aqui que foi aclamado internacionalmente, como você falou no começo desse programa, né? É, de lá pra ele, além do roteiro do jogador número 1 um, o filme, né? Ele escreveu mais um livro que foi o Armada e agora o jogador número 2 é o terceiro livro dele, né? Perguntaram para ele também se o resultado do filme, no final das contas, é parecido com aquilo que ele imaginou, né? Aí ele fala: "É, é uma visão bem diferente, né? Quando eu estava escrevendo o livro, eu nem imaginava que poderia ser adaptado para o cinema." principalmente por conta dos vários elementos da cultura pop que eu incluí nele. Você imagina, Danielzinho, conseguiu é, conseguiu licenciamento para tudo aquilo que tava, meu não, Deus, para pra adaptar, isso. você não, não é, você tem que pagar por tudo aquilo, né, para colocar visualmente aquilo na tela, você tem que pagar. Então ele ele fala: "Não cheguei a pensar na narrativa como um filme, e sim como uma jornada guiada pelo leitor." Isso que é legal de escrever um livro. Cada leitor interpreta a história de um jeito, de acordo com suas experiências e conhecimento. Não tem como fazer uma adaptação que seja totalmente fiel à interpretação que cada um faz do livro. Então o filme do jogador número 1 um é uma versão condensada da história, com o mesmo espírito de aventura e diversão da fonte. né? E ainda para concluir, uma outra, uma outra frase dele, né? Ele diz que o Oasis, que é o, o grande jogo que faz parte da trama do filme, que nós vamos entrar agora, o Oasis é a caixa de brinquedos definitiva, com todos os brinquedos do mundo. E juntar isso ao maior diretor de todos os tempos resultou em uma ação incrível e uma aventura muito divertida. Concordo 100% com o Ernest Klein nisso, cara. Exato, exato, descreveu perfeitamente. Por isso que o que você falou lá no começo, Danielzinho, faz todo sentido, né? Os easter eggs. Eles fazem parte da narrativa. Eles não são gratuitos. As referências não são gratuitas. E isso se deve por causa do Oasis. Desse jogo que está criado dentro do jogador número 1, um, né? Acontece que a Terra tá no ano de 2045. E nesse futuro as coisas já não são tão legais, né? Não, não, é legal, não é. Muito mais que isso, né, Drago? O mundo é um lugar terrível, terrível. uma bela bosta mesmo. <laughs> Todo mundo bosta. vive assim, muito precariamente, né? É. Inclusive mostra ali a casa do protagonista, né? O Wade Watts, que um monte de trailer amontoado, assim. Todo mundo vive mal pra caramba. A economia tá em colapso, né? O em mundo colapso. tá em colapso. Tá tudo uma bosta, assim. É uma distopia mesmo. A realidade é uma distopia, né? É, nossa, aliás, a, a cidade, o local onde ele vive, né? A periferia onde ele vive é muito criativa, né, cara? É um monte de trailer, como tem muita gente, né, superpopulação, para caber todo mundo, você tem que colocar todo mundo empilhado em cima de trailers, um em cima do outro, assim, estruturas metálicas, né, eles chamam até de as pilhas, mora um em cima do outro, conectado com elevadores e com escadas, e até mesmo com aqueles postinhos estilo bombeiro que a galera desce, e já é muito criativo isso e já é uma, uma representação muito forte de como que tá o mundo, né, é, é, com, com a quantidade de gente que vive nele e com a economia colapsada, né? Isso, e como tá tudo uma bosta lá fora, a humanidade passa a maior parte do tempo logada no Oasis mesmo, né? Que é uma realidade virtual típica dessas de, de jogo online, assim, né, cara? Que hoje em dia tem bastante, né? É o maior que... jogo do multiplayer do mundo. Todo Exato. mundo tá sempre jogando esse game aí. O game é um fenômeno. É uma forma de escapismo, né, Daniel? Total, as, as pessoas, uma vez que percebem que não tem poder para alterar a realidade em que elas vivem, ou então elas pensarem que não tem poder para alterar a realidade em que elas vivem, elas se refugiam no Oasis nesse onde elas jogo podem, aí em, onde elas podem ser o que, ser, o que quiser o que quiser é. fazer o que quiser pode voar pode comprar o carro o que quiser pode fazer realizar os seus sonhos mesmo lá dentro né e curtir e, de, e desencanar um pouco do, da merda do mundo lá fora né e aí é isso né resulta num baita do sucesso jogado no mundo inteiro as pessoas ficam horas e horas e horas dentro daquilo vivendo às vezes mais dentro do jogo do que do fora, fora mesmo ainda né? mais por ser uma realidade aumentada né é tipo um VR Aliás, a, a, a experiência do VR, eu, eu não duvido que ela vai evoluir a, a, até chegar ao ponto em que nós vemos no filme do, do Spielberg. Sabe, Daniel? A gente mesmo jogou aqui no canal já algumas <laughs> vezes o VR. É uma delícia, e, hein? Ficamos impressionadíssimos com a tecnologia. E olha que não tinha aquela esteira que você pode caminhar para todos os lados, aquelas roupas que você realmente sente, tem sensações táteis. É absurdo. E eu, eu não duvido que vai chegar nesse ponto. Não, mano. eu tenho certeza que vai chegar. E quando chegar. A gente vai te perder completamente. O você vai ficar <laughs> lá pra sempre, assim. Vou ficar preocupado. Tô... Cadê o Drago? Tá aí tá, o tá que... Oasis lá. Eu, eu não vou, sabe por quê, Danielzinho? Eu passo muito mal, cara. <risos> <risos> eu tenho ciné tosse! <laughs> não vou, não. Mas o Daniel, aí, aí é que tava, tá, olha que louco. Eu imagino a tecnologia chegando nesse ponto, tá ligado? Eu, eu realmente imagino. E agora, cara, é por isso que acho que rever o filme hoje foi até mais legal do que ver da primeira vez. Porque nós estamos em pandemia. É. E na pandemia é tanta notícia ruim, cara. E, não só na pandemia, né? A, a, a questão econômica também tá tão polarizada, tá tudo tão bagunçado no, no, no mundo, e, e no Brasil, principalmente, que você chega uma hora que você cansa realmente desse, da realidade e você fala: Meu, eu só preciso de um escapismo. Aí você encontra esse escapismo num livro, você encontra num, num, num quadrinho, você encontra num videogame, num filme, mas você quer escapismo, velho. E é isso que tá no jogador número 1. Um. É exatamente isso que a gente vê a galera buscando um escapismo. Só que no caso, com um jogo tão espetacular, de uma imersão tão grande assim. O Oasis é o principal escapismo de todo mundo, né? Só que o jogo já era espetacular e depois ele fica ainda mais. Porque qual que é o lance, né? A gente falou do Wade Watts, ele é o protagonista, ele tem lá seu nickname no jogo, né? Que é o Parcival? E ele cresceu dentro do, do Oasis mesmo, né? E ele continua lá, ele adora, a melhor parte da vida dele. E imediatamente ele se vê fascinado com, com a caça. Ah, o que, que é, é o verdade. lance da caça? A caça o... é, é crucial, mano. É o, que, é, é o estopim pra. É o pra estopim jornada, pra aventura né? mesmo, pra, pra aventura. jornada. Porque qual que é o lance? O criador desse jogo dessa, dessa realidade virtual inteira chama James Halliday. O co-criador, é um... né? Porque tem outro na jogada Isso. também. A gente já fala é, já. Tem o Ogden também, né? O Ogden. Mas é. o James Halliday é a mente por trás, o gênio mesmo por trás ali do, do Oasis. E ele morreu e deixou para trás um concurso para definir seu herdeiro, porque ele não tinha família, não tinha ninguém para deixar toda a sua fortuna. Aí ele lança um concurso dentro do Oasis, que nada mais é uma caça aos tesouros mesmo, né? que a pessoa, o usuário, vai ter que desvendar pistas, vencer uma série de desafios para encontrar um Easter Egg. Quem encontrar esse Easter Egg vai herdar toda a fortuna do cara, que é avaliada assim em bilhões, não? Vai trilhões, um, um, é, é, trilhões, tri, trilhões, é? Trilhões, trilhões, meio trilhão. E vai ter o controle total da plataforma. Vai poder fazer o que quiser ali com aquela realidade virtual, né? E aí, imagina, né? Milhões de pessoas entram na disputa, inclusive o Wade Watts. E o lance é que é sabido que o James Hardy era fascinado pela cultura pop dos anos 80 e deixou muitas pistas ali, né? Envolvendo esses temas aí. Aí todo mundo passa a estudar obsessivamente os anos 80. Então é o um filme No Futuro, em 2045, que remete ao passado, né? Aos anos 80 e aí que se dá a coisa legal a coisa da nostalgia né da identificação e daquele uso de referência muito inteligente dentro da trama ali o barato é que as pessoas não conseguem ficam anos sem conseguir descobrir qual que é a primeira pista sem conseguir a primeira chave porque depois a gente descobre que são três chaves né para para achar o easter egg ali eles ficam cerca de cinco anos ali sem conseguir nenhum avanço, até que no primeiro, num desafio de corrida lá, que é o primeiro desafio, o pessoal sabe, e é recorrente, todo de tempos em tempos eles tentam fazer, o Wade consegue ter uma sacada, percebendo essas pistas, essas referências deixadas pelo, pelo James hardy ele descobre como vencer a corrida e ele sobe no placar. De repente, depois de cinco anos, aparece no placar geral do jogo lá, o Wade Watts. Tantos mil pontos. Parcival, Aí... na verdade. É, Parci... é Parcival. É. O nickname dele, né? Exatamente. Aí vira uma caçada frenética, maluca por quem que é esse cara quem que... outras pessoas começam a chegar famoso. também começa a descobrir ele fica muito famoso e rapidamente se percebe que ele não tá correndo risco só no jogo ele corre risco também na vida real né aí vira uma doideira assim sensacional e tanto o livro quanto o filme ele não para a partir daí né é, é assim é uma corrida desenfreada mesmo contra o tempo contra os perigos aí e é maneiríssimo não dá para largar nenhum deles né é o Spielberg declarou né quando eu li jogador Número um foi o mais incrível Vislumbre do futuro e do passado que eu tive ao mesmo tempo, né? Justamente por causa do, do personagem do James Holiday, que uh, o Spielberg também declarou ser o personagem favorito dele dentro do livro. Sabe por quê? Porque ele próprio se identifica muito com o Holiday. O Holiday, ele é um cara solitário, um nerd que cresceu em meio a, a games, a, a livros, quadrinhos, cultura pop como um todo, criando mundos na sua própria cabeça. E o próprio Spielberg foi uma criança dessas, um adolescente desses, um cara solitário, recluso, que criava mundos em sua própria cabeça. Então o Spielberg se identificou muito com esse personagem, né? Foi uma das coisas que deu vontade dele de fazer o filme. E mais ainda, né, quando perguntado pro Spielberg se ele acredita que o mundo vai caminhar para esse futuro aí, né? Como nós aqui estávamos discutindo ao longo do programa, ele fala que ele é um otimista, né, ao contrário do que parece. Os filmes dele não são sobre o futuro que ele acha que vai acontecer. E sim sobre o futuro que ele quer evitar que aconteça. Os filmes dele são tipo um alerta para os espectadores: olha, olha o que nós podemos virar. Já pensou Todo Mundo Alienado num jogo desses? Um mundo que exija a existência de um jogo desses, um oásis pra gente poder escapar dos nossos problemas, e seria terrível não vamos deixar que cheguemos nesse ponto aí, sabe? Essa que é a, a o, chan que o Spielberg dá no filme e não só no jogador número 1 um, como também em outras ficção científica futurista que ele já fez, né? Como o IA, o inteligência artificial e o Minority Report, né? E realmente o filme se passa, como eu falei, 2045 e como o Danielzinho disse só para pontuar direitinho, o Haliday morreu cinco anos antes. Ele morreu em 2040, Daniel. Isso. Então fica, começa o livro, né, e o filme com cinco anos sem ninguém conseguir descobrir a primeira pista, né? Porque ninguém tinha entendido até então que precisavam buscar é, as referências, né, dentro das, da própria vida do criador do jogo, o Holiday. É, dentro dos diários dele e tal. E nós vemos a história do Holiday dentro do próprio filme, né? Em hologramas do passado, né, Danny Boy? Que o, o, os personagens param para assistir trechos da vida dele, né? Porque onde ele, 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 ele trabalhava estava sendo filmado o tempo inteiro e tal. E ele documentou todos os filmes que ele assistiu, certinho, ano após ano. Até mesmo os reprises. Ele, o, o, o criador era desses. Ele documentou Comentava tudo, cara. E aí nós vemos a, a momentos muito legais do filme. Que é a interação do Halliday com o parceiro dele, o Ogden Morrow. Que é um parceiro estilo Steve Jobs. Enquanto um é a mente por trás da criação da coisa, o outro é, a, é a, o porta-voz. É a pessoa mais sociável, que vai a público fazer a divulgação, que se torna o rosto daquele negócio, né? E logo a gente descobre que essa parceria acabou, né? Os dois se separaram e o Holiday fez o Morrow assinar um contrato lá deixando tudo para ele, né? Então hoje esse cara tá fora da jogada, né? E aí, por, olhando pro passado e vendo como o, o Oasis foi criado. É, tudo que o cara era apaixonado a gente vai conseguindo contato com Easter eggs. Com os easter eggs, e eu acho muito legal como essa caça ao tesouro é colocada dentro do livro e dentro do filme também, Danny Boy. Você se empolga com a caçada deles. Mas Muita... muito, Drago. Você, é. você fica maluco para saber, porque aqueles filmes de desafio, esquema Indiana Jones, assim, né? Será é. que ele vai resolver essa missão agora? Opa, é. conseguiu! Aí vem uma pior, e aí vai evoluindo, vai escalando a situação. Sempre vai ficando mais perigoso, né? É super empolgante, né? É, é empolgante e é esquisito ao mesmo tempo, porque não é aquele tipo de coisa que o Spielberg joga pro espectador tentar descobrir junto. Não, porque muitas vezes a, a, a pista que dá o um estopim para descoberta do, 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 do Wade é colocada somente depois do início da jornada dele, então você como espectador não tem condições de dentro do filme participar das descobertas, mas você se empolga com a, a quando ele toma contato com esses segredos e ele tem a, a, os, os estalos para descobrir a, a a chave, né? É muito bem feito, mano. E aí, mano, o lance das referências, o filme conseguiu incluir bastante coisa por causa do seguinte, a Warner já é detentora de vários direitos dos easter eggs que estão no filme. Pô, todos os personagens da DC, por exemplo, né? <laughs> pois é, tá tudo lá. <laughs> o Kong, o King Kong. É, o Godzilla. De personagens... O mega Godzilla aparece, cara. Exatamente, então imagina, a Warner é a produtora do filme ali, liberando todas as licenças pro Spielberg e pro Ernest Kyle pirarem ali e usarem <laughs> é. no filme, né? Então, e aí isso barateou muito a coisa. E aí, os, os, os desafios que são permeados por essas referências, é. Mano, eles são muito empolgantes, cara. O segundo desafio, você falou o primeiro que é a corrida, que é. Top né porque Puta, a corrida aparece, é sensacional. Bicho. Aparece o Jurassic Park, aparece o Kong, aparece o moto do Akira, o, o carro do Batman, o é carro um pega do Speed pra man Uma das melhores cenas de corrida que eu já vi no cinema Nossa, tranquilamente. Fácil drag. cara, é fácil. muito foda. Tem o carro do Mad Max, tem de tudo lá. Tudo. Aí na sequência cara, é uma cena que se passa inteira dentro do filme do Iluminado mano. Dentro do hotel cara. É, mano muito eu, bom. Eu amei, eu amo essa sequência, eu acho ela sensacional e quão um respeitoso Spielberg foi na homenagem ali ao Kubrick, sabe? Eu é. achei sensacional para mim. É o grande momento desse filme. Esse segundo desafio dentro do, do Iluminado aí, cara. Achei muito, mas assim, sensacional mesmo, muito bem feito, né? Aterrorizante ele, também, né? Aterrorizante, né, cara? Ele, ele ele se imbuia ali da, do espírito do Kubrick, do jeito de filmar do Kubrick, só que com essa coisa do, de personagens assim, bem fãs de cultura pop dentro do hotel. Então, é animal, nossa, cara. é uma mistura muito legal, interessantíssima. E o terceiro desafio envolve o jogo favorito ali do Hallyday, que é no Atari, né? Que também dá pano pra manga pra caramba e deixa tudo mais acirrado ainda. Nossa, e Daniel, pra quem é apaixonado por videogame, aí, aí o terceiro desafio é um charme à parte. Porque assim, eu não jogo tanto videogame por falta de tempo, mas eu gosto muito e eu curto ler livros de bastidores de produção de games, ver documentários e tal. Então, eu sei da história do Atari, como que o Atari criou a indústria norte-americana de games, depois ca quase causou a ruína, e curiosamente com o filme do Steven Spielberg, com a adaptação do ET para videogame, tal, tá uma história muito curiosa também. E a história do criador do Adventure, o Warren Robinett, ela é muito boa, cara. E ela tá incluída no filme, porque a gente vê lá que o, Ro o Warren Robinett é o primeiro cara a deixar um easter egg dentro de um game. Sendo que esse easter egg é a própria assinatura dele. Porque na época em que os, os games do Atari eram feitos, os criadores não podiam assinar os jogos. Todo o crédito ficava para a desenvolvedora, para Atari, para empresa. E aí o, o Warren, inconformado com a impossibilidade de assinar um game que ele criou com tanta paixão, foi lá e escondeu a assinatura dentro do jogo de modo que somente alguns jogadores que fizessem um caminho alternativo ali pudessem tomar contato com isso e ele fez isso sem atar e saber você sabia dessa história antes de ver o filme Daniel? Eu não sabia Drago Nossa, eu aprendi a no filme é... A história é fascinante, cara. E aí quando você vê isso no filme, mano, os caras é, homenageando os, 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 primeiros, os primeiros gênios da indústria dos games, né? O, o, tanto quanto os gênios da indústria dos filmes, que a gente falou agora do Kubrick. Velho, é muito foda, cara. É muito foda. E imagina, é, é camada em cima de camada, né? Porque o filme é literalmente uma caça ao easter egg. Por conta dessa referência do easter egg do Atari aí. Mas também é uma caça do telespectador aos easter eggs que aparecem em tela, né? É. E se quanto mais bagagem você tem, mais referência você tem, mais você vai curtir. E tem que prestar atenção o tempo inteiro nos mínimos detalhes, cara. É referência para tudo quanto é lado. Eu fui procurar vídeos no YouTube pra ver se alguém se <laughs> a atreveu lista completa, né? é, a elencar. Nossa senhora, Drago. São, assim, muitas. A gente até marcou umas aqui, né? O Gigante de Ferro, o Gundam, mano. A luta do Gundam com é o Mechagodzilla é muito boa, velho. É véio. muito foda. Nossa, quando aparece o Gundam é arrepiante demais. O Gundam, um monte de personagens da DC, como, por exemplo, a Arlequina, o Batman, o Aquaman. Tem os parques que aparecem lá. Os, os personagens do Senhor dos Anéis, o Fred Krueger, tem Duke Nukem, do Street Fighter a gente vê ali claramente Ryu, Blanca, e Chun Li, tem a Lara Croft, tem o Chuck, o brinquedo assassino, uma <laughs> cena muito boa, tem o Kong, e o Godzilla, o Mac Godzilla como a gente falou, tem o Robocop, tem Raylo, tem Overwatch, tem Minecraft, galera até não aparece, mas as personagens falam de Mario Kart, tem, olha, tem de tudo, mano. E aí, olha, olha que que demais a atitude do Spielberg, né? Porque o Spielberg é um dos caras mais referenciados dentro do livro Jogador Número 1 porque o Ernest Klein, como a gente falou, é fascinado por tudo que ele fez nos anos 80, né? E só que aí o Spielberg falou assim: eu não posso ficar fazendo auto-homenagens. É, não posso ser vaidoso a esse ponto é, de ficar não... colocando referência aos meus filmes no meu filme, né? É, apesar de termos lá o Jurassic Park, tem o DeLorean, né? De um filme que o Spielberg produziu. Aliás, a Amblin é a produtora do Spielberg que fez esse filme aqui em parceria com a Warner, né? A Amblin, produtora do Spielberg, responsável por vários desses dessas produções que a gente ama, né? E o Spielberg deixou de fora muitas dessas referências, cara, se propondo assim a homenagear outros caras tão grandes quanto eles e tão importantes quanto ele para a indústria. Sim, Isso tem, é muito homem... legal, cara. tem umas homenagens muito legais. Aparece um cubo de Zemex, assim, no... em certo momento, e... mó bonito. É verdade, é verdade. Tem, cara. tem referências assim, muito legais, homenagens muito legais. E o Spielberg, ele brigou, cara, com a pós-produção depois, porque os caras ficavam tentando colocar coisa, Drago. De... Como é um filme, assim, com muito CGI, né, com muita pós-produção, muito muita gente trabalhando com os computadores e tal, colocando cenário. Às vezes, teve... tinha uns programadores lá, uns caras que tentavam colocar coisinhas. tiveram Teve um momento lá que tentaram pichar. Eu não lembro que personagem que foi, foi um personagem do Gremlins, Coisa assim. Tentaram pichar uma referência ao Spielberg. Ele viu, falou não, pode tirar, pode tirar. Tem outros momentos que colocavam livros, colocavam assim panfletos e tal com referência ao Spielberg. O que ele conseguiu pegar, ele pediu para tirar. Tem... Olha só... Ele só cedeu mesmo na coisa do, do T-rex que era importante ali para corrida e tal. Tem também uma referência ao Guerra dos Mundos que ele dirigiu e tal. Mas, mas o que ele pôde evitar, ele evitou. É pra deixar os outros brilharem, né? Dentro de um filme dele. Mano, isso é muito legal, mano. A atriz que fez o personagem do H, que é um dos melhores amigos do Parcival, a Lena Wait, ela declara que no set, né? O Spielberg tava trabalhando com um monte de gente amadora. Era o primeiro filme de vários, primeiro filme de vários deles. O Ty Sheridan, iniciante. A Olivia Cook, iniciante. A própria Lena Wait, iniciante. Todo aquele grupo de amigos, né, que eles chamam no filme de Os High Five, é, é tudo iniciante. E aí quando perguntaram para eles, ó, como que é trabalhar com Spielberg, né? Ela, ela declarou, né, a wait, olha, ele é um gigante no set. Nós estamos trabalhando com um gigante, mas um gigante que não faz a gente se sentir pequeno. Sim, esses caras eram relativamente novos ali na atuação, mas depois eles fizeram coisas muito interessantes, né, Drago? O Ty Sheridan, que interpreta o Parsifal, né, o Ed Watts, ele fez o Ciclope depois, no X-Men Apocalipse, no Fênix Negra. A Olivia Cook, ela fez recentemente O Som do Silêncio, puta do filmaço, a gente comentou no programa do Oscar aqui. O Ben Mendelsohn já é veterano, né? Ele faz o Nolan Sorrento, né? Que é o principal antagonista do filme ali. Ele fez o Talos e Capitão Marvel e mais uma penca de outros filmes aí. Ele é um baita de um ator. O Mark Rylance, que faz o Holiday, ele fez inclusive Ponte de Espiões, também dirigido pelo Spielberg. E fez o Simon... um Bom Gigante Amigo, também do Spielberg. Sim, sim. O Simon Pegg, né? Não precisa nem falar, né? Fez Chumbo Grosso, fez Todo Mundo Quase Morto, fez filmes aí que a gente idolatra. E já tinha trabalhado com o Spielberg também no As Aventuras de Tintim. Bem lembrado. O T J. Miller, ele faz o Eye né, que é meio que o Capanga ali do Sorento dentro do, do Oasis. Uhum. Ele fez depois ele fez Deadpool, Deadpool, ele fez Silicon Valley, uma série que eu adoro, gente aqui aqui no canal. E a Lena White, ela fez o Master of None, com Zizan Sari da Netflix também, que é uma série excelente. Então você vê, é tudo, tudo gente boa, assim, todo mundo muito talentoso. O Simon Pegg ainda, ele é referenciado dentro do livro do jogador número 1, um, porque o Ernest Cline coloca no livro referência à série Spacegate que é uma das primeiras, acho que é a primeira que o Simon Pegg fez ainda para mercado britânico só. Já Exatamente. viu essa série? É muito boa, cara. Já Ela vi, é muito fez, legal. Não fez muito sucesso nos Estados Unidos e aqui no Brasil, mas lá na, na Inglaterra é ovacionada. E o Simon Pegg tá referenciado dentro do livro, né? Não foi pro filme, justamente por essa questão do Spielberg não querer incluir nada do próprio Spielberg nem dos outros dos atores ali, né? Além disso, o Spielberg contou, como a gente comentou, com Ernest Klein nos roteiros, o que é, é fundamental pra condução aí do Longa, mas ele também teve ajuda do Zack Payne. E o Zack Payne foi roteirista do primeiro filme dos Vingadores, do X-Men 2, então ele se cercou de gente muito tarimbada e totalmente entremeadas à cultura pop, né? Não à toa o filme foi um baita de um sucesso, ele custou R$100 e 75 milhões de dólares e arrecadou mais de 582, segundo o IMDB. Isso só no cinema, né? Sem contar só no cinema. os produtos derivados, os Blu-rays e tudo mais. Isso, e é uma produção assim, muito grandiosa. O Spielberg depois declarou em entrevistas que foi o terceiro filme mais difícil que ele já fez na vida. Só perdeu pro Tubarão e o Resgate de Soldado Ryan. <laughs> E é muito bem dirigido, cara. Muito. Um exemplo disso é a primeira cena que a gente vai pro Oasis, quando o Ty Sheridan tá colocando o, o equipamento VR no rosto. A câmera se aproxima assim, ó, e pega certinho o ângulo do VR encostando no olho dele, e aí a gente entra no mundo ao mesmo tempo que o personagem entra. É animal, cara. É, é tipo muito foda. É, animal é muito foda. Você tem as duas realidades ali, né? Tanto fora quanto dentro do Oásis assim muito definidas, muito claras. As idas e vindas são perfeitas, né? Perfeitas, condução perfeita. Olha, é um filme legal pra caramba mesmo. E a trilha mesmo, sonora, gente. velho. Ah, puta, a trilha sonora é animal. Já começa o Drago. com o Jump, mano. Começa com o Jump <laughs> do Van Halen, depois toca Twisted Sisters, George Nossa. Michael, Tears for Fears, New Order. Várias dessas músicas referenciando outros filmes velho. também dos anos 80. É, é muito legal, é perfeita também a trilha sonora, né? A hora que começa o Twisted Sisters, velho, que é aquela cena da guerra no final do filme, que é a hora que todo o exército avança assim e o próprio personagem bota no rádio o Twisted Sisters. Rapaz, é muito arrepiante, cara. <risos> <risos> Ô, Drago, é muito gostoso ver o Spielberg fazendo filmes assim mais infanto-juvenis, né, cara? Pô, é o cara que nos brindou com o ET, com Tintin, com Indiana Jones, é... e ao mesmo tempo ele faz coisas extremamente históricas, muito mais pesadonas né? Tipo Lincoln, Munique, amistade, a Lista de Schindler, Lista de Schindler, O Resgate do Soldado Ryan, que a gente já comentou. Pelo é. amor de Deus, ele consegue dosar muito essas duas facetas. Aí você vê esse cara, que hoje tá com 74 anos, com essa bagagem, com essa carreira sensacional, ainda ter esse espírito indômito, esse espírito jovial e fazer um filme desse, é admirável, né, Drago? É mesmo, cara. Um filme que tem Minecraft, e Overwatch, cara. Ou seja, ele não se limitou a colocar apenas as referências de cultura pop da época dele. Ele colocou pra molecada de hoje também. É, você isso vê é que muito... ele, ele tá ligadíssimo. Ele, a equipe é. de produção, tava ligadíssimo em ele... tudo que tá acontecendo, cara. É muito, muito bom. Muito bom isso. O filme que ele tinha feito antes do jogador número 1 um era aquele The Post, sabe? Pesado pra caramba também, que ele fez com o Tom Hanks e com a Mary Streep. Pô, puta Ou seja, filmão. O filmão que ele sai de atores super veteranos assim. Premiados pela academia, um tema sério. E logo na sequência embarca nessa, nessa jornada mais infantil, com atores novatos. A versatilidade é impressionante. E é. assim, Daniel, tem coisas do filme que eu, eu não acho um perfeito. Não, pega, não é. Tá, tá entre os meus favoritos, assim, eu gosto muito, mas não é perfeito. Por exemplo, é, no finalzinho, lá naquela cena da van que fica abrindo e fechando a porta toda hora, Os policiais batem, aí abre a porta, aí os caras entregam uma coisa fecha a porta. Sabe essa cena aí? Sim. É, na hora eu tava. Nossa, que ceninha tosca. Mas cara, vamos falar. Na verdade, Daniel, de volta pro futuro, tá cheio disso, mano. Cheio disso. De volta pro futuro, tá, tá cheio disso. E funciona, por quê? Porque o público-alvo é esse, cara. Você é, não pode esquecer e... o público-alvo. E é interessante você pensar em clichês que tem em jogador número 1, um, mas são clichês que foram ou inventados ou Propagandeado e assim consolidados pelo Spielberg Por mesmo, ele, sabe? É. Aí tudo bem, né? Você tem uma, uma coisa ali, um, um filme dedicado ao público mais infanto-juvenil mesmo, sabe? É. Tanto é que o final, ele é bem. pode até ser considerado meio piegas e tal, porque é um final. Chega a ser simplório, né? É como tem que ser, Daniel. É como tem essa mensagem, cara. A mensagem que fica no final das contas não é, ó, o Oasis é foda. Olha só que invenção legal do Holiday. O próprio Holiday deixa a mensagem final pra galera, que é, olha, o mundo real é muito melhor. Somente no mundo real a gente pode comer um excelente prato de comida. É. Sabe? É onde as coisas de fato acontecem. Aí a gente vê lá os personagens falando que o Oasis vai ser desligado às terças e quintas. Justamente para não permitir que a galera se vicie e fique conectado o tempo todo. Tem que ter essa mensagem bonita, Daniel. Sim, claro. Nem todo cara. filme precisa desconstruir é, as coisas, sabe? E, e ser filosófico. É, esse tipo de mensagem básica. Que uma criança é, absorve e faz parte da formação de caráter dela, esse tipo de filme tem que continuar existindo. Isso é, é um dos caras que melhor faz isso, mano. Ah, mesmo, por exemplo, a presença do, do vilão lá da IOI, a empresa de videogames e tecnologia que usa a plataforma do Oasis para lucrar, né? ele cria umas cabines de. De fidelidade para os jogadores ficarem lá jogando o tempo todo e cobra uma fortuna para você conseguir galgar níveis dentro do jogo. É, algumas práticas que são condenáveis, inclusive hoje, dentro da nossa empresa, dentro da nossa indústria de videogames, né, com loot boxes e outras é, microtransações abusivas. É, esse cara ele é, ele é muito maniqueísta, né, mano? Sim, ele, ele, é, muito. É, ele é um vilão sem muitas camadas <laughs> e tal. Mas é novamente. Temos isso em De Volta pro Futuro, temos isso em Indiana Jones, temos isso nos filmes marcantes do Spielberg do passado. Por que não tem nesse? E aí eu, eu arremato: esse é o De Volta pro Futuro dos tempos de hoje, cara. E essa experiência com o filme vocês vão poder repetir com a leitura do jogador número 1. Um. Se caso ainda não leram esta beleza aqui fica a nossa dica desta edição maravilhosa da Intrínseca, e já aproveita e pega também o Jogador Número 2. Ah, sim. Ainda mais a coleção caprichada, do jeito que tá, toda padronizada, mano. Já pega os dois. É isso, perfeito. Já compra os dois, aí garante os dois. Eu vou acabar esse programa aqui, eu vou assistir Fanboys e vou começar a ler o Jogador <laughs> Número 2, Drago. E você pode apostar, Danielzinho, que Jogador Número, no futuro, vão continuar fazendo filmes de ficção científica, com referências, com easter eggs, cultuando o passado, né? Quanto mais o mundo avança, mas a gente lembra com muita nostalgia, com muito carinho dos produtos que fizeram a gente feliz no passado. E jogador número 1 um vai, com certeza absoluta, estar sendo referenciado no futuro pelas próximas gerações que virão aí, cara, porque é um produto marcante desse nosso tempo. Falou e disse: <laughs> Então, deixa esse like aí, galera. Deixa esse like. Corre na descrição, dá uma olhadinha aí no jogador número 1, um, jogador número 2. Pelo link do canal, você ajuda aqui o nosso trabalho. Dá uma moral aqui pra Intrínseca, que é nossa parceira também, beleza? Se não viu o filme ainda, apesar de a gente ter soltado spoilers aqui, o que vale é a jornada, o filme é impecável. Efeitos especiais de primeira. O Spielberg não deixa a desejar em nada. Se entrega. Isso que é diversão, galera. É diversão bem feita mesmo, mano. Às vezes a gente fala de filme aqui, como por exemplo Godzilla versus Kong, Mortal Kombat. Os caras, ah, mas vocês esperam o quê? Vocês esperam um filme de... Digno de Oscar. É óbvio que não, porra! A gente espera um filme bem feito, cara! Olha como. Olha, olha o que faz o jogador ver um filme bem feito! É um filme de Oscar? É uma puta de um drama? Um negócio super mega elaborado? Não é, cara! É uma diversão muito bem feita! É isso que a gente quer! Uma pena que nem todo mundo é Spielberg! A <laughs> podia ser, cara! Se fosse um, pequinho, um pouquinho do que o Spielberg é, eu já tava feliz se esses outros filmes que eu citei tivessem sido um pouquinho do que o Spielberg é! Mas enfim, assistam e leiam! Vocês não vão se arrepender, não. E se gostou desse vídeo, se inscreve, deixa o like, como eu já pedi. E volta aqui no canal toda quarta, sexta e domingo. Nós estamos sempre por aqui, muitas vezes com vídeo extra. Na tela final, agora vão ficar duas opções para você de outros vídeos para você continuar aqui nos assistindo. Eu agradeço demais a presença de vocês. Valeu, pessoal! Valeu, galera, até mais. Até mais, tchau, tchau. Tchau.